Esse cara me matou de novo. Ah, não é o meu cara. O Patife! O Patife me matou, filho da mãe! Patife vagabundo, ele de novo, mano, no lobby ali. É o Patife da nossa partida, hã? Patife tá aqui com nós, hein? Patife é um cara de máscara de oxigênio com um capuzão por cima. Alô, Patife! Se prepara que o pai vai te mandar pro lobby. Patife tá nessa partida, hein, galera? Vamos fazer bonito. Patife e o Drizzy joga muito! Muito! Vou cair, ó. Farmland aqui, ó. Agora eu vou dar calma. Vem aqui, ele tá marcado. Cai tudo perto desse casinha aí e já é. Cuidado, tá? Isso aí não tá direito, tem, tá? O cara caindo com nós. Dois squad com nós. Nossa, achei a car. Boa, achei a car, meu irmão. Achei a car. Que delícia. Cadê eu? Ó, vou deixar mais sniper aqui, galera, pra vocês. Que eu tô com dois sniper e não consigo levar. Aqui, ó. Essa arma que eu dropei pra vocês é épica, hein? Tá aí. Achei aqui uma lojinha já, caí na loja. Vou mandar o Patife pro lobby. Fica olhando no chat pra ver se eles não morrem. Será que vocês foram aqui? Será que tem cara aqui? Ó, aqui. Tem no 285, tem cara. Ó, MP7. MP7 verde. Também tô indo na lojinha, já tenho dinheiro aqui. Eu tô nice, eu tô com uma car, mano. Uma bala, cara. Nossa, achei a 12. Rapaz, achei a 12 top demais. Aquela 12 top demais. Ataque aéreo, achei. Melhor 12 do jogo. Aqui, ó. Kit, comprei. Show. E vamos indo, que os caras estão aqui na frente, mano. Aqui, ó. Eu acho que eles estão aqui, ó. Tô indo. Aqui é a plaqueta, né? Plaqueta, escudinho. Plaqueta. Aquele plaqueta é muito feio. Plaqueta. Tá, mano. Plaqueta de 100. Plaquinha de 100. Escudinho. Bora que aqui é muito aberto. Ah, tem cara nos containers aí, tá, pai? Viu o Marcos maluco? Não vi ninguém ainda, pai. Estão aqui. Vamos pegar esse prédio aqui, ó. Atenção. Você tá sendo rastreado. Ferrou. Vamos entrar no prédio. Vamos entrar no prédio que é melhor. Vamos subir lá no teto e pegar os caras lá de cima. Mas vocês estão com uma metralhadora boa? Não, eu tô de 12 e tô de sniper. Ou é perto ou é longe. Eu sou rushador. Que não... aquela coisa atrás de mim. Eu acho que é muito aberto aqui em cima. É, aqui em cima não é bom ficar. Aqui, olha, eles estão vindo aqui. Aonde? Marca. Você não viu? Você não escutaram o barulho? Era não, correto? Não. Em qual caso vocês subiram aqui? Que eu não sei. Estão aqui, cadê vocês? Fica comigo, então. Ah, ele tava ali, então. Você vem pra cá, eles estavam ali. Joga granada antes de ir, joga granada. Não, era pra ter ficado lá em cima. Ah, tudo aberto, pro soldado. Não, mas era de uma proteção, mano. Como tudo aberto? Seu aliado tá do lado agora. Ah, militar. Espíritos. Seu aliado tá do lado agora. Se sobreviver, ele vai ser remobilizado. Tinha proteção ali, era só uma cascadinha, tá? Pra ele subir, mano. Pronto. Respect the Fireman! Ah, moleque! Não tem aqui pra vocês, ó. Pega essa aqui, meu irmão. Que é o coraçãozinho, que é o coraçãozinho. Ih, caraca, levei o squad inteiro. Ih, não tá pegando meu spray? Venceu, a validade. Levei os três, sozinho. Vocês morreram pra ser o trator, rapaziada. Poucas ideias. É aquilo que eu falo, né, galera? É aquilo que eu sempre falo. Highlight do papai. Pra acabar, meu irmão. Já não tá mais entre nós. Nossa senhora, levei geral, meu irmão. Poucas ideias. Revivei. Tá, deixa eu ver quanto que eu tenho de dinheiro. Tenho 7 mil. Marca aí. Ô, louco do caramba. Tá louco, pai? Tá maluco? Marca mais perto, você tem mais perto? Ah, esse é mais perto, ainda ali. Três se foram, você viu? Vem um de cada vez e tou. Estufei o peitinho dos malucos já elvos. Poucas ideias. Vante inimigo acima. Opa, vante inimigo acima, então vazando aqui. Gás se aproximando, realocando tá ali embaixo. Ó o gás, galera. Falei pra vocês, essa 12 não tem, velho. Essa 12 o cara rushou, dei dois no peito de cada um. E agora eu tô com a dourada, imagina. Pega o contrato aí, ó, pra de dominação. Lá em cima. Ah, não sei onde sobe aqui, não. Ali. Vou subir aqui, ó. Eu não tô consigo comprar o negócio de reanimação. E assegura a área. Tá. Nossa, comprei um Vant, mano. Achei um Vant aqui. Boa. Eu tô com aquele avião que eu não sei muito bem pra que funciona ainda. É o Warthog, não é? Acho que é. Ataque aéreo. Tipo, onde vocês estão? Eu achei que vocês estavam indo pro bagulho lá quando vocês marcaram. Ah, é verdade. Não, tá muito longe. Beleza. Dá pra ir lá, mas tá longe. Você tem que atravessar. Tem que atravessar. Isso que eu tô com medo aqui.
Vamos atravessar rápido. Aqui é muito aberto, tem cara aqui, né? Essas casas aqui, ó. Tá. Marcado. Tô indo. Bora, galera. Nice. 3 killzinhas já estufou o peito da rapaziada. Tô vendo ninguém nessa casa vermelha aqui, ó. E aí tem carrinho, é. Quando tem carrinho, normalmente tem cara. Fica ligeiro, não. Vai viver. Cadê os vagabundos? Vou dar balinha. Ah, meu. Deixa eu só ver o mapa, como é que tá. Vai fechar agora. Então vamos ficar aqui no negativo, aqui, por enquanto. Aí fechar, nós já vamos descobrir. Os caras estão tudo em downtown, os caras estão tudo em downtown, tá? Só abusar vocês. Agora, já fechou, boa. Já se aproximando, realocando a zona segura. Tem cara aí, tem cara na tua frente aí. Tem bala aí, né? Downtown, em downtown, não é? Não, não, acho que é mais de 320. 320, ó. Ó, bem aqui, ó. Eu acho que é downtown, eu acho. É. Muita trocação. Vê se não tem nada pra nós pegar dinheiro aí, velho. Que eu tô sem vante, tô sem nada. Aqui não sei pra onde a gente vai. Vamos pra essas casas aqui, ó. Vamos ficar aqui. Na moita? Na moita, assim? Tipo de camperzinho, na moita? Vante inimigo acima! Ih! Vante inimigo acima. Ah, ativa, ativa. Melhor, melhor. Ativaram? Tem nada, tem ninguém. Tem cara pra trás, não. Tem cara costa. Tá longe, acho que tá longe. Tô vendo. Costa é um, é um. Quer o chanele? Quer o chanele? Bora, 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 bora. Bora, ele tá, bora, bora. Ele tá vindo aqui, ó. Ele tá vindo na pedra aqui, ó. Atenção. E voando. Quem que é aquele lá? Boa. Já era. Rouba aqui o não. Boa. Eu roubei kill da onde? Nada a ver, meu parceiro. Dei muita bala nesse cara, meu irmão. Aham, sim. Bora, e agora, galera? Vamos ficar aqui. Eu queria comprar avante, mas, né? Nossa, tiraram em mim. Tão me vendo, tão me vendo. Onde você tá? Em não, cima? Tá lá. Nossa, como que você morreu? Você é forte. Vai sair. Joguei? Sou burrão. Volta aí, cara. Pode cair. Tá lá, ó. Nossa, cara. Não vê esse cara, não. Vai sendo prédio, vai sendo prédio, pai. Lá, ó. Nossa, achei. Tem que marcar, galera. Tem que marcar, pingar eles, ó. Vai no marco. Acertei um. Tá, você vai me dar, dropar aí, sem conta, sem conta. As duas vai fechar, vai fechar. Vai fechar, agora é decisivo, hein. Nossa, estamos na safe. Realocando a zona segura. Aonde que tá? Onde vai fechar pra total? Tá fechado, aqui não a gente tá. Agora não sei se a gente... Se a... O problema é que é assim, se a gente ficar aqui, a gente morre. Se a gente atravessar depois, a gente morre. É o quê? Vamos ficar aqui com o caminhão aqui, ó. A gente vai atravessar o caminhão. Ah, não, vou ficar aqui. Sim, mas a gente tem o caminhão, né? Depois, se a gente quiser atravessar pro outro lado, a gente vai de caminhão, porque... É, nós estamos no meio de tudo. Já até recolhi o caminhão. É, vamos ficar junto, vamos subir todo mundo aqui, Thales, ficar junto aqui. Não, não, aqui não, aqui é pequeno, aqui é pequeno. Aqui eu... Deixa eu ver. Tá, pita aqui, ó. Aqui é pequeno demais, vocês estão tudo do que lado, ó. Tá vendo? Escolha esse, pai, desce pela escada, desce pela escada. Ó os caras, pulando, ó. Os caras pularam do prédio lá. Alvo marcado. Marquei, marquei. Ó, outro lá. Outro lá. Marquei vários, ó. Vários caras marcados. Ah, eles vão vindo ali, ó. Então cuida aqui do 67, galera. Eles vão vindo ali, nós rasga tudo. Primo, se você escutar a cara antes de atirar, chama nós, velho. Faz assim. Ah! A gente vai entender, entendeu? Tem muito, prédio, muito cara no NE, muito cara no NE. 30 caras vivos, nós estamos de boa. Os caras estão em cima do prédio lá, pulando do prédio. Se eles virem pela rua aqui, que eu acho que eles vão vir pela essa rua aqui, ó. Saindo. Tem muito cara ali, eu acho que eles vão vir pela rua. Eu tenho plaqueta aqui, hein. Se escuta, você não consegue nem... Peido. O cara voando ali, ó. Caiu, do segundo de prédio. Armamento indo até você. Ih, fechando nós de novo. Tamo na safe, tá safe. Aí, fechou pro nosso lado, tamo tranquilo. Agora tem que cuidar dos caras que vão atravessar no aberto aqui, ó. Aqui no 285, eles vão atravessar no aberto. Alguém tem mina, Clay? Não, não, não. Eu tenho granada e smoke. Viu? E aquela caixa ali de armamento? Deixa ali, deixa ali. Deixa, esquece, esquece. Ó, os caras vão vir no aberto aqui, ó. No 285, certeza, vão atravessar a ponte. A hora que eles começarem a atravessar a ponte aqui no meio do rio, é só matar, velho. Não tenho nada pra eles se esconder. Nada, simplesmente nada. Tá vendo? Os caras estão aqui, ó, no 285, trocando lá. E tem 17 caras vivos ainda. Aqui embaixo, aqui embaixo. Tudo aqui, ó. Mata esse alvo identificado. Vai atirar, vai atirar, vai atirar. Eu veio um. Boa. Matei, matei outro rushão em vocês. Alvo derrubado. Tá de boa aí, tá de boa? Não, tá aqui. Não, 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 tá de boa não, tá de boa não, tá de boa não. Meu Deus do céu, velho. Onde? Onde tá, gente? Vai pra trás, pai. Tem bolinha vermelha aí, ó. Não dá cara, não dá cara. Thales, tenta descer, Thales. Ah, não tem como descer. Vem cá, vem cá. Você não consegue descer, trota? Não, você tem que. Só se pular aí por fora, pai. Pera aí, tô indo aí, Matei. Matei. Boa.
Puxou em mim aqui, levei. E... O quê? Morri. Eu consegui. É, o cara te matou. Trazer de volta, mano. Dá pra trazer de volta, traz de volta, rapidão. O cara rushou aqui e tomou, atraso. Ficou de cara ainda que ficou de cara, que tomou. Tá se aproximando. Não, vou ficar com isso aqui mesmo. Tem muita arma boa aqui, ó, muita arma aqui, ó. Cal. Dourado, tá de boa, relaxa. Posição, consegue marcar, não? Tá nos bagulho de acampamento aqui, dá. Desce daí, ó, desce aqui, Toy, tá 10 armas lendárias aqui, ó. Lendária, era roxa. Peguei a minha. Tem arma épica, arma lendária aqui. Nossa, embaixo aqui. Embaixo ou em cima? Embaixo. Matei. Derrubei um aqui. Tô tentando descer. Tá chegando, marcando nova zona segura. Tô subindo de novo minha posição. Onde vocês estão, guys? Levei mais um. Finaliza. Tô deitando. Atenção. Plaqueta, mano. Eu tô sem plaqueta, tô precisando. Tem que ir aqui embaixo. Nós mais três. Cara aqui. Aí vocês estão aí, pô. Que susto, caramba. Pera aí. Nós mais três. Cadê os caras? Nossa, tô de pistola. Vou jogar uma granada de fumaça, hein. Cuidado. Sarei. Volta. Sarei. Nós mais dois. Fica tranquilo, eu tenho também. Então vai. Agora você. Taca rápido. Voltei dentro da casa. Tá, volta. Ih, não dá não. Tô pra cá, meu lado. Tá. Tô indo. Não tô achando. Vamos junto. Tá. Boa. Acho que é nossa, hein? Eu acho que é nossa, rapaziada. Poucas ideias. Não deu pro Patife. Deixa eu ver se ele tava na partida mesmo. Ó, o Blackout tava na partida. Vamos ver quem tava nessa partida aí. Vamos ver. Olha os nomes. Deu os nomes aí. Até o Fallen tava na partida, meu parceiro. Olha lá. O Drizzy, é eles mesmo. É o Drizzy e o Patife e o Limpão. Aí, rapaziada. GG, Drizzy, Patife, não deu, nem encontramos, porque se a gente encontrasse, nós ia passar o trator, meu parceiro, não deu. Patife, Drizzy, é nóis, tamo junto, ganhamos aí. Squad do papai, pai também joga, ganhando o Patife do Drizzy. Beijo pra vocês, acho que vocês têm que rever o squad de vocês aí, né, meu irmão? Se o pai tivesse aí, vocês tinham ganhado. Ganhou, moleque! Deixa o like, se não de like, passamos o trator do Patife do Drizzy, do Limpão. Aquele beijo, não é Limpão, é o Lips. Não, Lipão, é outra que o chat falou que é o Lips, é outro menino lá. É nóis, pai aqui, ó, 7 kills, tá aqui nóis. Deixa o like, que não quer, não, meu parceiro. Se inscreve, querem mais Warzone, comentem. #Warzone.